Televidente, bienvenido a otra edición de Time Out. Ahora en Time Out nos vamos a hablar de un evento que tuvo lugar el sábado en el centro de Barrio Sabaneta. Nos vamos a hablar de un evento de Muay Thai Kickboxing combinado con boxeo. Nos invitaron para hoy el señor Ricardo Elich, que le tiene encargado de fundir motor tras el evento de sábado. Nos vemos en Time Out. ¿Cuál es el que se le quiere back? Nos estamos conversando con Ricardo Elich. Televidente, danke porque te conozco con nosotros. Estoy junto con el señor Ricardo Elich, que está organizando, ya sabro, en el centro de Barrio Sabaneta, un tremendo evento de Muay Thai y boxeo. ¿Cómo es que tiene aquí, Román? Y, by the way, welcome, ¿no? Claro, tiene un par de cortes ahí, que nos no mirado. Welcome. Intentei, pero el bicho está undercover. Estoy dando una lesión en el tren. Sí, ahí no tengo que constantemente. Constante. Nunca estoy de tren. Bom. Esto es muy importante. Como llega a ideia para vir com um evento assim? Well, é que se eu preparar o evento, eu vou fazer um viagem acaba, na Marte, pero... É um de boi? Não, é um de mês. Ok. Mas assim, eu vou acercar a associação de boxeo e me estou junto com o Nang, eu estou filhando na Nang. Ah, com... Que nosso amigo aí? Marco. Marco, do Pessoi? Eu, é correto. Do Pessoi. E agora, mas disse Marco que eu vou se pôr um par de pele, combinati. Ela do Hassie na mar, e não está bom aí, mas não está Hassie toch. Ela é uma boa experiência para tu renda, né? Para tu renda, para você, não dá, mas é saco. Quantas peleias também tinham, vamos ver? Nós tínhamos schedule 8 peleias de Muay Thai, aí que eu trouxe, está kickboxing não está Hassie, mas nós estamos usando a regra de Muay Thai. Muay Thai, ok. Eu sempre não está Hassie Muay Thai. Mas tem quase que o Orlando também brinca, vamos? Bem, nós estamos aí participando. Extreme Training Club, Dojo Buye Martial Arts Center, Stay Fit. Sí, ¿cuál más? Stay Fit, Masoyama Karate and Kickboxing y Edwin James. Bueno. Conta un que me lo olvidaba, pero 7, 5, 6. ¿Cómo estás seguro que te vas a participar? ¿Escuela de boxeo? De boxeo es que no se sabe, ¿no? ¿De boxeo está bien con él? ¿Marco está bien con él? Marco está bastante bien con el boxeo, cabrón. Não é o último lugar, mas... Ah, não, sempre vai vale dessa maneira. Sempre vai vale dessa maneira, correto. É suficiente grande, sim, é aquela base de renda. Well, é aquela base de renda, diz algo do orco, tem um evento grande, assim, quanto não se chama em inglês, 8-man tournament, de Muay Thai. Pero é não a lugar do orco, tem um pouco de drogue, com ele, desde hora, e sei, não sei, como, disse, não, me está cancelado o curso, pero é muito nada cercar a mim, disse, não. Não que brinca. Não que brinca, não sei o que faz, não se faz algo chiquito de... Muay Thai só, pero na aprendo sim um grande de torneio de Muay Thai Kickbox. Sim, outro ano. Outro ano, correto. Quanto para entrar, Pesaki? Entrada disso onde 5 florins. 5 florins, ah. E, vou vir trempar, vou dar sim de lante. Então, está bom em general de 5 florins. First come, first serve. Correto. Ah, great, great. O refri, então, quem anda? O refri, não está agora aqui nossa filha, o ministro refri, para nossa filha na AMAF. A AMAF é que está bom, arroba Mixed Martial Arts. Foundation ou Association e final nós estamos com parte de kickboxing, nós sabemos com karate, boxeo, MMA, então Mixed Martial Arts. Ah, você está treinando Mixed Martial Arts também? Tinha parte que eu treino, mas tinha um pouco de nanco, já, eu que não era teenager, né, que é mais kickboxing e coisa, então eu sei muito assim com ela. Great, great. Você sente você com muita boa expertise, okay, kickboxing? Sim. Portanto, basta bom energia. Correto mesmo. Portanto, tem bom energia. Ainda, nós metemos um pouco de Shinkai, Karate, foi o contato, para preto dos danos. Bom. E por assim, pelo dor de trabalho, família, constituição, a câmbia. Por dizer, boxeio, não tem arte de boxeio, não roube a aia. Ah, bom? Sim, correto. Foi a aia no 20 e pico, nós estamos metendo base em boxeio. Oh. É, correto. Mas aí boxe com o de Pessoi? Sim, boxe, não com o de Pessoi, mas com outro tempo, né, de frente. Cruz, com Jeffrey Nett. Yes. É grande para brincar. Agora nós vamos perguntar mais do que você diga, nós estamos conversando mais com o Ricardo Elich, é tremendo evento que tu me lugar de sábado no centro de Barrio Sabaneta. Televidente, danke porque estamos conosco, nós estamos com o Ricardo Elich, de Muay Thai Kickboxing.
Uno me escucha, Ricardo. Yeah, a Tanquilandra. ¿Cuánto mucho para ti tren? Well, tiene diferente, tiene viajes, tiene viajes 5, tiene viajes 5. Es half and half now in. Periodo. Periodo. Sí. ¿Puedo ir a gente para de sábado? No, sin gente también brinca de sábado. Sí. ¿En escuela? Dice sí, en escuela. Nos tiene un par, por lo menos 3, 4 gente que lo brinca. Nos tiene un de nosotros contra el main event. Él lo brinca contra Steve Byfit. Su nombre está como Ya Inocencia. ¿Y te brinca contra Stacy Fett? Stacy. Correctamente, Stacy da Rugen Hook. Ok. Esa es una buena pelea, un buen rematch. Pese a la de cual y el mejor lugar. Es seguro, seguro, lo tengo bom bom pelea. Creio. Muay Thai também está algo fantástico, como divisão. Babisan, vamos encher amigo, doi boiei também está te mandando. Sim, correto, doi boiei. Se eu não te brinca? Well, se eu estar de brinca, pero dori ex motivo, eu não te vai dor mais, pero provavelmente outro ano. E me estou contente com nós tudo trabalhar junto, me estou contente com aquele ajudado. Haver união, haver união. Isso é importante. Ele me dá um aqui que se nos ajuda cada um e outro, nós podemos chegar ao Leo. Aunque podemos chegar ao Leo com o seu atleta, na mesma maneira, um estudante, ex-estudante de ele, é disciplina até aí. Doe aí, tu bonita, boa, doio. Sim, roupa bonita. Não é assim, doio, eu sabe. Já, se o sonho é grande, não, roupa aí, tanto que é, e ela logrou. Tá duro, pê, mas tá duro. A boba doio, tu precisa me dar na escola, Orubau. Orubau, que dia você tem lá? Well, actualmente nós temos lá já no Rio de Janeiro, de 8 horas para 9 horas e meia, esse é o horário que a Ana toma. Ok. Na minha decidir o horário é o que faz, você não pode horário, não está a ser horário. Tudo muito já vai de acordo com ele? Tudo muito já vai de acordo com ele. Great. Eu me quero, Doris, dor com tem três merdias, duas escolas, merdia é 12 horas, não pode no horário, está cai bom para nada. Não pode, quando isso... Escolta, vou passar isso para que você também perdia. Custa muito, basta ir na hora que não. O que você tem de despedir saque? Bem, despedir saque, primeiro que tudo coisa, não está afiliado na WKA, da World Kickbox Association US. O plano está para nós crescer, mandar uma organização, e nós também agora mundialmente mirador de diferentes países no mundo. Fantástico. Agora você chega assim a Leo. Correctamente. Qual é a próxima atividade que você tem? A próxima atividade vai estar em tournament, 8-man tournament de Muay Thai. Na onde? Ele luta na Santa Cruz. Está na uma luna de abril. E é o melhor lugar, nós estamos aqui no Farra Cava, nós Farra até em Cava. É ganador? É ganador. É dia longe para você ainda. Exatamente. Já sabe, não é? Sim, já sabe. Muay Thai tem isso ainda, não é? Sim, tem isso ainda aqui na Aruba. Quantos... Já vou pensar em 5 escolas, mas tem mais escolas? Tem mais escolas. Tem mais escolas com, por exemplo, Richard Williams, um ex-5 da Briga MMA. Está brincando ainda? Sim, está brincando ainda, está dizendo. Não sei se ele brinca na dezembro, outra luna. Não sei se ele brinca. Mas ele está muito quieto, mas não está bem se treina. E tu hai invicto un tempo, cosa hai invicto ainda? E tiene ainda, se te ultimo via che mi messa para la refri, non è refri, però è refri, e la briga contro Santo Domingo, e la ganè. Televidente, di Sabra. Quanto è stato cominciato a fare? 8 ore? 8 ore. 8 ore, ma sento di fare Sabaneta, di 5 ore per entrata, Muay Thai kickboxing, combinato con boxeo, e ti permetti di vivere una notte, hopi buon, hopi great, hopi ambiente, hopi action in questo lugar, e mi c'eranta... Bom preparar, bem condição, para brindar tudo este ano que presente, um bonito espetáculo. Hermano, contente o água, velho. Como sabe que sei? E hope esperto de sábado. Não, não, danke. Angela, tinha um par de respostas, não quero agradecer, danke, não. E tá, não, contribui, hope, pero algo te quero te ajuda. E qual buraco te tapa, te ajuda. Foral, para nós, emocionar, e futuro, de ave. Maneira, nos cinco guia, não, para não logra, lo que não quer logra. Quem é Nanta Huang Ja Inocencia Rishan Hook, que não está bem crescer. Tem um par mais de Nanko Nanta Young e Nanta Wak. Bota Wak o futuro em Nan. Tremendo, tremendo. Thank you. Nada, Jesse. Thank you.